Este vídeo está sendo feito em parceria com a loja Faraó Shop. Além de diversos produtos que eles já possuem, já estão disponíveis a pré-venda de produtos de Ikoria. Essa edição aí é cheia de monstros gigantes e vocês já podem garantir as suas booster boxes, bundles, entre outros. E falando em pré-venda, ainda temos também mais pré-vendas abertas, como as de Challenger Decks e dos tão aguardados Decks de Commander 2020. E aqui na Faraó Shop eles também possuem diversos produtos de alta qualidade, como aqueles Dragon Shields que vocês tanto conhecem. E também tá com uma promoção incrível de frete grátis para carta registrada nas compras acima de R$ 200. E olha só o tanto de edição que eles têm para vocês poderem escolher as suas singles, né? Então aproveite, pois tem muita carta lá na loja da Faraó Shop. E utilizando o seu cupom GUMA, você ganha 5% em toda a sua compra, certo? Então aproveite aí essas promoções. Os links estão aí na descrição do vídeo. Fala, rapaz, e nós estamos aqui com um deck bem louco de Pauper, o UB Zubera Storm, que não tem todos os Zuberas, né? Diferentemente do próprio de Tribal, de Zuberas. Mas a gente foca totalmente nesse cara aqui, que é o Zubera que faz compra carta. E temos um do vermelho para finalizar, né? Então, eu até pensei em colocar de repente o Zubera branco no side, mas a ideia vai ser focar totalmente nesse cara. A gente vai usar a carta nova que saiu, Village Rites, para sacrificar a criatura e comprar carta. A gente tem Undying Evil e Supernatural Stamina para você ficar revoltando ele logo depois que ele morre. Pode sacrificar também Outlets Viscera Seer junto com Village Rites e o Bloodthorn Throne. Enfim. E para voltar ele do cemitério facilmente tem o Nerf e o Exumi. Então a gente também tem vários ramps não, vários spells que adicionam milhões de manas. Então é basicamente ficar sacrificando, comprando carta, volta ele, adiciona milhões de manas. E daí uma hora a gente faz o Zubera vermelho e dá danos no oponente. O side, quando eu peguei a lista, isso aqui foi uma string que a gente fez, deck de doação do Alex Izidio, né? O ilustrador aí, grande ilustrador Alex Izidio. E daí ele não mandou o sideboard, mas a gente foi montando. E depois eu percebi que algumas cartas, como Relíquia de Progênitos, nos incomoda bastante. Então eu pensei com o Entruf pra Relíquia. Até pensei naquela mana azul que anula artefato ou dá bounce artefato, mas daí eu achei essa carta aqui, Hoodwink, que é duas manas e a gente tem tutor de dois manas. E a Hoodwink ela dá bounce em artefato, encantamento ou terreno. Ou seja, de repente, numas matches a gente dá bounce numa bounce land ou numa land de Tron e atrasar bastante o oponente, ajuda a gente. Então, como a gente tem o tutor de duas manas. E, para se livrar também de relíquia, o Divest, que descarta artefato, criatura, né, da mão do oponente. Então, artefato, a gente pode tirar a relíquia, que é o que mais nos incomoda. Criatura, né, dependendo da situação. O Duris também, que é bom, além de Dispel. Aí também, Prismatic Strands, a gente estava enfrentando decks que estavam com Prismatic Strands na hora que a gente fosse finalizar aqui com isso. Então, o Flaring Pain, já que a gente consegue comprar muitas cartas, ela pode ser bem útil pra gente poder, ao longo do jogo, já que a gente tem a pétala, poder fazer recapitular e GG. Então, Unihido também serve pra isso, mas eu não sei se o Sulfur Kit Infamous vai ser útil, mas a gente tinha começado com o sideboard básico com as cartas que iam. Mas vamos ver como é que se sai o deck aqui. O main deck eu gostei bastante. Eu acho que eu acabei mudando de tirar um Shred Memory e um Exumi e coloquei mais duas básicas. A gente tava zicando bastante só com 13 terrenos. Tudo bem que é 4 pétalas, mas 15 lands básicos. Quer dizer, 15 lands, né? Acho que fica legal. Beleza, então vamos para os jogos. Beleza, encontramos aqui uma partida. Queremos começar. E nós vamos temos que me ligar. Se um Dark Ritual fosse um pântano, a gente estaria legal, que a gente poderia fazer Zubera turno 1 e depois Dark Ritual, Village Rites. Temos que me ligar. Tá, essa mão tá boa. Essa mão tá boa, a gente tem bastante coisa pra fazer aqui. Talvez eu vou botar o Ash Baron de volta. Opa, Dawn. A gente vai baixar isso aqui e passar. Small Backwater. Então, o próximo turno é Zubera azul, né? Acho que dá pra chamar só de Zubera, porque o único Zubera que, teoricamente, a gente não vai baixar logo no início é o Zubera vermelho. Então, é o Zuberinha. Próximo turno a gente tem como fazer Village Rites. De repente, acaba o Ritual. Se a gente não tomar algum tipo de Force Spike, aí seria bem complicado.
Então, daí a gente pode fazer. Se a gente comprar de repente Undying Evil, é bem bom, que daí a gente faz Undying Evil, Village Rites, nosso Floating Zubera volta, né? A gente além de comprar as cartinhas. Eita. Tá, a gente tem o um Nerf. Então, a gente precisa comprar muito um tipo de Undying Evil. Tá, não compramos. Vamos dar um Nerf aqui. Eu posso esperar. Tudo bem que ele deve estar tipo de Obedelve de repente. A gente pode tomar um Counter Spell nesse Village Rites. Talvez fazer o Village Rites já, pra garantir que a gente não tome Counter Spell nele. A gente vai comprar três cartas, a gente pode achar outro Nerf. É, não é tão péssimo, mas. Tá. Temos como buscar o Exumi. Acho que é isso. Desmob Equator. Ilha não garantiria fazer nada mesmo. Shred Memory. Interessante que dá pra, às vezes, exilar uma carta do grip do cara. Ah. Tá, Bojuka. Tá bom, então, Exumi não funciona. Na real, a gente pode buscar o próprio, né? O próprio Zuberinha. Não sei porque que eu pensei no Exumi. É, o ruim é que essas três que ele exilou vai dificultar mais o Cabal Ripple, mas. Fazer isso aqui. E Shred Memory. Pro nosso Zubera. O ruim é que ele provavelmente vai ter o um counter pra isso agora. Ou talvez não. Então a gente consegue com Cabal Ritual adicionar só 3, então a gente ganha uma mana só. Eita, eu apertei F6. É, ele fez o Akwende aqui, eu poderia ter feito Scry. Com esse carinha na mesa não dá pra dar F6. Ele matou no passe, daí eu poderia ter aproveitado pelo menos e visto o meu topo. Tá, é um UB. Arqueomancer, pelo jeito. Carimbe. Essa lente que a gente comprou, com certeza eu teria botado no fundo. Se fosse um draw bom, pelo menos, eu poderia ter dito que o. Não ter feito o Scry não teria mudado nada. Então, tipo, se ele matar, a gente consegue tentar dar o Supernatural Stamina. Que a gente compreende algumas cartas. Ok, a gente não tem como pagar. A gente até baixou o land, né? Mas. Tá, comprar uma carta. Pena que não tínhamos isso aqui no lugar disso. Tá, ele tá com 3 na mão. Se de repente a gente top decar outro Zubera, Transmute, Exumi, Nerf. Tem bastante coisa que a gente pode comprar. Tá, a gente vai reciclar isso aqui. É, o Scry aqui talvez seja o que vai definir o jogo. É, a gente não tem como baixar esse Zubera vermelho porque a gente não tem a pétala. É, talvez se a gente tivesse o Zubera azul no lugar desse vermelho na mão,
teria sido totalmente diferente. Porque a gente daria no Supernatural Stamina. Só se pra ele não ter um counter, né? E a gente tem que comprar bem ainda. Não está sendo fácil. É tipo... Aqueles cry... Ele vai me punir totalmente, né? Porque agora ele consegue comprar bastante carta. Ele consegue recapitular o Deep Analysis. Provavelmente agora a chance de ele ter o counter é bem grande. O Drifter, tá? A gente morre na volta? Não. 5, 6, 7, 8. Talvez essa seja a minha melhor chance, já que ele tá todo tapado. Eu tenho que comprar um dos 3 Nerfs, um dos 3 Exumes, 6 cartas. Outros dois Uberas. Vamos lá, deck. Só mana. Ou a Pétala ajudava, que daí eu fazia aqueles Ubera. Daí eu fazia o Village Rites pra tentar achar alguma coisa. É. Mas isso foi um erro meu, né? O Scry pode ser mudado todo o jogo. Claro que a gente embaralhou o deck, então dá pra dizer que foi 100% a carta do topo se mudou. Talvez a carta do topo ajudaria agora, né? Algo... Se ele revelar um counter, é GG. Se o Kate em filmes não faz nada contra a gente ainda. Mana. É. Caramba, a gente comprou só as paradas de mana. Esse Shred Memory teria ajudado. Tá, Nihil. Dispels. Talvez ele entre com Nihil contra a gente. Eu não, também não queria entrar muito pesado com o Side, mas... Talvez eu vou botar um Divest só, porque Duris... O Divest, na real, nessa aqui o Duris serve. É, se bem que 4 disso. Isso aqui devolve encantamento, terreno ou artefato. Eu não acho que isso vai valer. Talvez o Echo in Truth seja menos pior do que isso aqui. Isso aqui de repente contra um Boros ou Tron. Eu vi Vissera Seer na real contra ele, não. E um pântano, velho. Meio doido esse meu sideboard. Droga. Tipo, essa mão tá boa. Ah, eu tenho tempo. Eu não quero botar isso de volta. Que eu vou botar no fundo, acho que é zoom. Eu sei que é meio doido que eu vou fazer, mas... Eu acho que eu vou fazer o Ash Barons pro pântano pra eu ter a mana preta. Passar. Daí, obrigado. Ponder. Ok. Tipo, eu não sei se eu faço Ash Barons pra pântano. Sabe? Preciso de land. Eu tirei uma land, eu sei. Mas eu não queria mulher 5. Aí... Tá, vou fazer esse Zubera. Provavelmente ele vai matar. Deu um nerf nele. É
Provavelmente, né? Na real, eu comprei maravilhosamente bem. Tipo, um pântano também ajudaria porque eu ia buscar a ilha, então a ilha eu busco o pântano, dá na mesma. Pedi uma pétala, mas era como se eu tivesse ligado essa mão, já que essa mão tava bem boa pra uma mão de 6. E dependendo da situação, a gente não precisa. O Hoodwink agora da Bounce na Admir. Tipo, dá pra sacrificar esse aqui, compra uma carta, faz o nerf nele, mas eu teria que ter o Undying Evil. Se tivesse um Undying Evil. Vou fazer só um Duris mesmo. Counter Spell, Ponder. Counter Spell, Ponder. Ele tem como dar o Counter Spell, mas aí ele não faz nada, ele só passa. Tem como daí fazer o Cunning the Wick e dar o Dispel. Se eu comprar além de o Spell Pierce, eu consigo. Tipo, ele dá o Counter Spell e o Spell Pierce daqui 2 turnos também. Se eu não comprar nada. Tipo, vou tirar o Spell Pierce. Que daí o Counter Spell tem que gastar as 2 manas. Tipo, se ele fizer Moldrifter, ele não usa. E a gente tem o Dispel pro Counter Spell. E se eu mantenho o Spell Pierce na mão dele, às vezes ele acha outro counter de uma mana. Sei lá. Preciso de um Undying Evil. E não disso. Eu tô com 1 bilhão de coisa que faz mana no deck. Tá, se eu fizer o Cunning the Wick, eu vou comprar uma carta só, faço o nerf. Não ajuda nada. É, foi um bom draw esse. Dá pra dar o dispel, mas daí ele dá o counter. No próximo turno eu consigo dar o nerf com o dispel. Bem que ele morrer não é tão ruim, né? Tá, agora a gente tem o stamina, a gente consegue fazer o nerf. Volta o Zubera, stamina, Cunning the Wick. Eu compro bastante. Tem que sequenciar direito, esse deck não é tão simples. Mas quando ele funciona, ele é legal. Nerf? Nerf é o de certeza primeiro. Ele vai dar counter, dispel. Vai sobrar mana preta, talvez ele tenha outro removal desse, não sei. É. Se ele tentar matar, a gente tem o Supernatural Stamina com o Dispel. Cunning the Wick. Eu não consigo fazer agora, porque se eu fizer, eu não consigo dar Supernatural. O bom do Zubera é que pelo menos quando ele morre, ele se paga, né? Vai dar Natural, vai dar Counter, Dispel. Dispel aqui. A gente vai comprar uma carta e meu bicho vai continuar vivo. Bem que não é aquela coisa, né? Mas. Tanto faz aqui.
ele tem na mão? Tá, três, duas que a gente sabe e uma que a gente não sabe. Dá pra adicionar essa mana, fazer o nerf. E mais nada. Tá, vou bater um primeiro. É, como ele tem o Archaeomancer, ele consegue voltar e pegar o Spell Pierce. Apesar que o Spell Pierce não é tão ruim, mas se ele fizer Land, Archaeomancer ele pega o Counter Spell e a gente não consegue fazer muita coisa. Apesar que ele pode ter um Spell Pierce aqui, mas. O deck dele vai muito além. Tá, esse foi um bom draw. Foi um bom draw. Foi um ótimo draw. Foi um ótimo draw. Tá, ele tem dois bichos e uma que a gente não sabe. Desses dois pode ser meio carta morta. Acho que eu vou dar o nerf. A gente faz outro Cunning the Weak. Ou eu faço outro Zubera, na real. Outro Zubera. Fazer o Duris, aí eu consigo fazer Cully the Weak, daí sobra a mana pra. Aí eu vou gastar esse Duris. Tá, menos menos um. Land drop. Só vai uma ilha, então. Vou deixar aqui o cemitério. Ele não tem nenhum bicho. É uma pena que eu não consegui uma maneira de sacrificar meus Uber. Se eu tivesse comprado, sei lá, no lugar da Nihil, eu tirei dois, mas. Tá. Se ele fizer Gurmag, eu tô de boa, na real. Ok. Eu poderia ter estourado ali em Rio, na real. De repente, se eu comprasse alguma coisa, talvez valia a pena. Talvez eu podia ter estourado ali em Rio. Quer ver que no topo vai estar alguma coisa que sacrifica Zubera? Eu ia ter comprado um monte de carta. Eu devia ter feito Nihil. Agora eu vou ser obrigado a fazer Nihil no passe ou. É. Eu devia ter feito Nihil. Viajei. De novo. Só se tiver mais land no topo daí, eu não errei tanto. Droga. Droga, eu errei. Eu sacrificava isso aqui, comprava 4 num Zubera. God damn it. Não adianta. Poderia ter feito milhões de manas. Tudo bem, eu ia comprar 4. Pensando em Echoing Truth, porque o Dispel eu posso usar para outra coisa. Acho que vou dar Echoing Truth. Porque se ele faz algum Bojuka depois. Flicker. É, se ele tentar flicar agora, acho que eu vou ter que gastar esse dispel, né? Tem muita carta que ele compra.
Eu errei ali. Eu poderia ter comprado três cartas a mais. Estourava Nihil. Tá ligado? Estaria bem à frente. Eu tenho outro Zubera na mão. Se eu fizer Archaeomancer der Ghostly Flicker, eu não vou dar Dispel. Deixa eu morrer, eu compro uma carta. Ele podia ter batido dois com o Drift. Pode que aqui ele faz esse Flicker com Archaeomancer, né? É. Não posso deixar isso acontecer. É, a sequência de. Da minha Nihil foi errada. Tinha que ter feito naquele turno que eu podia ter continuado o combo. É, podia ter bloqueado agora. Já nem tô fazendo as coisas direito. Tá, que o mano você vai voltar. Imagino que o Flicker. Tá. Tentar aqui adicionar 5. Faz Shred Memory. Para o vampiro que. Para este vampiro. Acho que se ele counterar, GG. Então agora. Eu consigo comprar 4 cartas. Sacrifico os dois Ubera se resolver. Vai. Agora ele consegue fazer flicker quase duas vezes por turno, comprando um monte de carta. A gente não ganha mais. É, eu teria comprado bem, eu teria comprado Shared Memory. Essa carta das duas anteriores. Se eu tivesse estourado a Nihil. Ou eu deixava a Nihil pra estourar quando ele fizesse o Archaeomancer, né? Aí pelo menos eu evitava o Flicker na mão dele. Eu joguei bem errado. E no outro jogo também eu não fiz o Scry. Tá bom. Tipo, eu tenho que top decar muito bem agora. Sei lá, um outro dispel. O Nerf é legal, mas ele deve ter counter, né? E aí, a gente consegue tentar comprar quatro cartas aqui? Segurando a prioridade sempre. Que daí dois morreram, a gente compra duas. Preciso de coisa que adicione mana agora. Tandem Evil é legal, mas. Tem um. Tem que gastar mana azul. Aqui. Sacrifico. Poderia fazer isso aqui também. Mas a gente precisa de pétala. Habilidade do Undying primeiro. Sacrifico. Poderia utilizar isso aqui, mas eu quero comprar Dark Ritual, né? Pra gente. Ou Petals. Mas acho que não deu. Que merda.
É, um Dark Ritual seria bom. Ele tem 4 na mão, é um Flicker e uma que eu não sei. Ele vai bloquear, vai dar Flicker. Se ele fizer isso, até que é bom, porque a gente pode fazer isso e tentar torcer pra achar. Sei lá, se comprar uma Pétala e um Dark Ritual. É o nosso melhor top deck, né? Mas só isso. Não tem nem mais Cabal Therapy pra poder. Ou será que eu simplesmente eu falo ok? A gente tem uma mão boa até. Simplesmente faço o Viscera Seer e passo. Eu posso tentar continuar combando daqui, mas ele tem Flicker agora. E 1 bilhão de cartas. É a minha única chance. Eu acho que eu tirei alguns Dark Rituals, não? Eu tirei um Dark Ritual, um Cullen. Esse aqui também teria sido ótimo. De como adicionava 4 pretas. Fazia. Mas bem que a gente não tinha muita opção, não. Eu teria que fazer Shred Memory para Izumi. Eu acho que eu vou fazer isso aqui e vou ter que passar, galera. Não acho que a gente vai ganhar, não. Descarta. Pântano. É, vou descartar, acho que outro Shred. Será que Shred eu posso buscar. É, não adianta. É tipo 5 manas pra buscar um outro Cabal Ritual, então. É só pra descartar um Shred. Se bem que o Shred eu posso tentar fazer na hora que ele fizer esses Flicker desgraçado. Então eu vou descartar o Pan. Vou descartar o outro Viscera. Manda mensagem. Já volto. Tchau, Vizra. Que o Shred tem a habilidade de remover 4 cartas de um cemitério, né? Eu só tenho 20 cartas no deck também, né? Isso pode ser um problema. Ele tá com 4 manas abertas. 2 counters de repente. Tipo, counter spell e spell pierce que ele usou. Tá, agora só tem mana pro counter spell. Pior que. Tipo, eu vou ter que combar talvez com o Zubera vermelho. Baixar ele, Supernatural, Village Rites. Ele vai voltar. Tá com 19 de vida. É, eu tenho que fazer bastante dano agora. E eu tenho que comprar Pétala. Dark Ritual, onde é que você tava? Era a carta do topo, né? Acho que eu vou ter que buscar. É o primeiro Dark Ritual. Deixa eu fazer um monte de mana agora. Descartar
Resume. É o escaro, né? Mais fácil. Tem que fazer, acho, Village Rights. Voltar ele primeiro. Sacrifica pro Scry. Preciso de petlar. Damn it. Comprar duas. Eu precisava de outra mana. Outra fonte de mana. Não deu. Esse combo não rolou. Vou tentar a última vez aqui. Eu joguei errado no primeiro, né? Tipo, aquele Scry talvez pudesse ter melhorado ali a nossa situação. Esse segundo ali não ter estourado a Nihil naquela hora. Não sei se a gente combava e ganhava, mas era o mais certo. Mulligan. Pantano. Não dá pra ir. É, no primeiro a gente faltou draw, a gente só comprou coisa de adicionar mana, nesse segundo faltou coisa de adicionar mana. Tá, o Zubera a gente quer, Dark Ritual, Petla. Tá, a gente precisa desesperadamente disso. Da Evil, isso aqui. Talvez eu goste a Petla de volta. Mandei um baixo cara, né, meu? Talvez esse aqui então, porque dá pra fazer o Village Rites e o Nerf depois. É, dá pra pensar nisso. Tá, é uma floresta. Eu acho que se fosse uma ilha, talvez eu pensasse, tipo, preciso combar. Combar não, mas fazer um monte de coisa agora. Eu poderia fazer Dark Ritual, 3 pretas. Petla, sobrava 2 pretas. Village Rites. E com o Nerf. Tá, é um Infect. Tá, 2 pétalas. É capaz de a gente morrer na volta, né? Então eu acho que eu vou tentar combar. Porque se ele fizer, sei lá, Land Mutagenic, o mais 4 do Land foi Vines of Vestwood. Ele tem 4 na mão, 5 ele vai ter que ter. Ou ele pode ter Vines. 5, 2 Mutagenics ainda não dá. É, 4 na mão, 5, uma land, landfall, vines e muita gente. Sobrou uma na mão ainda pra me zombar. Porém eu vou fazer já um monte de coisa. Uma. Ok. Três. Fazer um nerf. Tá, eu vou fazer o nerf primeiro. A gente consegue tentar bloquear aqui, né? Ele pode botar rancor, o que mais? Ok.
Não entendi. A gente não tá tentando matar o seu bicho. Os Dark Hitler, Shred Memory. Para. Se eu fizer Shred Memory no próximo turno. Tá, eu posso fazer isso no próximo turno. Eu não entendi, ele gastou um Vines. Ah, ele talvez clicou errado e era pra ser o que dá 3 marcadores mais um. Talvez tenha sido isso. Era pra dar o bicho 4-4. Croba. É, o oponente fez uma misplay ali, mas. Aham. É, ele, se ele batesse eu ia bloquear igualmente. Então eu vou bloquear. Só que ele tá ali com uma Vines na mão. Tá, isso é interessante. Dark Hit, exume esse cara. Deve esperar pro próximo turno gastar esse Dark Ritual. Vamos ver, se eu chegar de repente a 6 de Infect, eu teria morrido. Porque ele gastou o Vines erradamente. O Vines ele poderia ter usado se eu estivesse fazendo o que dá Undying, né? Aí ele poderia ter usado. Na real, eu quase tô morto aqui, né? Ele consegue dar mais 3, mais 3. Com o Vine seria 7. É que na real eu podia ter feito esse Dark. É, tá. Já sei o que eu vou fazer. Podia ter feito isso aqui já faz tempo, né, cara? Deixar os dois na mesa. E aí daí eu poderia estar fazendo Bloodborne agora. Comprando. É, eu podia. Nossa. Também errei. Se eu tivesse feito Dark Hit Shred Memory há muito tempo atrás, buscando. Se bem que eu ia acabar buscando esse vampiro, porque eu não tinha nenhum uma maneira de sacrificar, né? Mas eu buscava o Zubera. E agora eu poderia ter o Bloodthorn. Daí no meu turno eu teria sacrificado os dois, comprava 4 cartas. Teria feito daí o Ash Barons em pé. Talvez eu devia ter feito esse Ash Barons em pé. Cara, baixou a land e ele tá com 4. Então eu vou tomar dessa vez. Teoricamente, se ele tivesse aquela Vines na mão, eu teria morrido, né? Se ele não tivesse baixado a land, eu acho que eu tomava igual. Porque eu preciso dos dois bichos vivos. Ok. É, não é um deck simples de jogar esse aqui, não. Parece, mas não é. Tá, agora a gente quer comprar. Compramos bem.
É, eu tenho que baixar essa linha de em pé mesmo. Comprar depois. Andar em volta. Sacrifico. Eu acho que eu vou sacrificar pro... Não, eu já baixei land, eu preciso de... Também que aumenta a chance de eu comprar outras pétalas. Eu tenho mais duas pétalas. Eu vou sacrificar aqui. A gente vai comprar bastante coisa. Dark Rito bom. Finalmente um bom draw. Finalmente. Ah, manas, finalmente. É, volta o bicho teu aí pra... Não tem problema. A gente vai fazer Dying Evil, Village Rites. De novo. Ok, tá funcionando. Tudo bem que o nosso bicho não tem atropelar, seria legal, porque a gente podia matar batendo. Compre mais duas. Dark Rito. Pétala. Resume. Tá, tô com 17 cartas, daqui a pouco também eu vou me matar comprando. Além da Week. Tá, viajei. Devia ter dado algum Undying, mas acho que eu nem... É, tá, eu tenho um Nerf. Compro. Comprei 7. Damn. Nerf aqui de novo. Então agora a gente vai comprar 8. E eu vou a 2. Eu não posso mais ficar comprando com os Zuberas. Eu preciso usar o Zubera vermelho. O Zubera vermelho, cadê você? Tem duas no deck ainda. Deus, a minha mão. Tá, pétala. Tá, daí agora a gente vai dar 1 bilhão desses bagulho aqui. Vai dar 9. Primeiro todas as manas possíveis. Tá, eu não posso fazer o Cullen the Week. Na real, se eu fizer isso aqui... Tem que fazer esses aqui. Eu posso fazer um desse. Andar, hein? Mana. Além da Wick. O dano depois. Aqui. Dá em primeiro. Stamina. Sacrifica. Voltar primeiro. Faz de novo. Sacrifica pra cá enquanto ainda não deu os danos. Dano depois. Volta de novo. Sacrifica de novo. É, agora eu vou dar 40 de dano. Dano depois. Tem que clicar pro dano ficar embaixo. Vamos voltar. Sacrifica de novo. Dano depois. Ela acontece desse lado pra cá. Acho que não tem mais o que fazer.
Se quiser, eu posso ficar pra adicionar mana. Dano também. E é isso. Cada Zubera vai dar quanto? Nossa, deu 16! Então tem 16 de dano em cada uma dessas. 16 não, 14. Uau! Se ele tem alguma coisa que dá mais 2 ele teria ganho, porque eu não teria bloqueado. Tá, Snuffout é bom contra ele. Acho que isso aqui é bom também, porque tira bicho. E artefato. Tá, oponente. Beleza, mas vamos mais uma então. Deixa eu criar aqui. Já que esse ele concedeu rápido, a gente... É mais ou menos assim que o deck funciona, só que... Os triggers, mano. Os triggers é complicado, e o problema maior talvez é o sideboard, né? Contra o B a gente botou muita coisa do side que é necessária, mas... Capaz do deck ficar muito frágil se botar coisa do side, né? Queremos começar. Tá, keep. É deck com counter que a gente tá mais ferrado. Basicamente. Como quase sempre. Aí eu vou baixar essa Petra aqui, porque... Não acho que vai tomar um... Destroy artefato. Montanha. Tudo bem, pegamos vários decks diferentes. Legal. Interessante. Se for Boros, dá pra esperar mais um pouquinho, né? Se for Burn, um pouquinho também. Dá pra fazer o Zubera, Clean the Weak, o Nerf. É, só que só isso. Tem que achar um Undying Evil. Ou que volta o bicho, que é até melhor, porque o Undying Evil, se ele tiver o marcador, ele não volta mais. Tá, Rakdos. Talvez eu possa ciclar esse Nerf no passe? Não, o Nerf é uma carta muito boa. E é um Rakdos. Talvez ele tenha Duris. Ou Divest. Se for um Divest, ia ser... Apesar de quem tem o Nerf. É Reanimator, talvez. Ele descartou o Stink Weed Imp. Pode ser um Reanimator e a gente tome já o Lamog na boca. Cara, a gente tem como fazer o Zubera. Ó, Dark Ritual. 3. Gasta uma incolor, que é a preta. A azul da pétala, sobra 2. Cullen the Weak fica com 4. Compra a carta. O Nerf, sacrifica pro Viscera C. Será que eu espero mais um turno? Eu vou esperar mais um turno, mas eu posso me arrepender. Um turno. Se fizer o Lamog. Interessante isso aqui. Tomara que ele reanime isso aqui. Se fizer um zoom, eu posso sacrificar o meu Viscera C. Tá. Beleza, dois combos degenerados aqui jogando. Dois combitos. É, o meu Exumi é uma merda contra ele. Acabei de perceber. Mano do céu, o que que ele fez? Ele fez 1 bilhão de dreads. Tem até o Mozdog. Tá, ele tem uma vermelha só. Tá, eu acho que agora é o momento. Apesar de que se ele reanimar, não tem nada muito forte aqui. Ele não tem nenhum dread. Ele tem esse dread 3 aqui, ele pode ir daí fazer. Pensando se vale a pena fazer já. O meu resumo vai ajudar ele. Se eu não combar. Aqui ó, Zubera, tá Dark Rito na verdade, uma azul aqui, sobra 2 pretas, Zubera. Talin the Week, 6, 7 virando a land, 8. Vou esperar mais um turno. É o último turno que eu vou esperar. E se eu fizer o resumo, ele vai comprar, ele vai voltar o First Sphere lá.
Se eu tivesse um Ilamog, obviamente, eu acho que eu tentaria combar, mas meu Izumi, ele voltava o Ilamog. Faz um Gurmag aí gigante. Ele tem vários desses encantamentos. Ele não tem o vermelho que dá ímpeto também. Talvez se ele tivesse o vermelho que dá ímpeto. Eita, apesar de que é agora. É, esse é o último turno que eu posso esperar, galera. Não achou nenhum Lamog. Será que ele não usa Lamog? Doideira seria, né? Isso aqui é interessante, ó. Isso aqui com os encantamentos, né? Porque isso aqui tá em... Cara, o deckzinho dele é bem legal. O rendimento é diferente. Vai vários desses encantamentos que você pode descartar, né? Se a criatura de 6 ou mais entra na mesa, você pode... Tá, a gente... Tá. Ele fez e não fez a land. Então a gente tem agora como combar. Ou tentar combar. Deixa eu fechar o cemitério dele e abrir o meu. Eu poderia ter batido um que faria... Não sei se faria diferença. Aí ele Pyroblast do main deck. Se bem que daí eu tenho coisas para... Como a gente comprou isso aqui foi ótimo. Killing the Week. Voltar pra mesa primeiro. Comprar duas pra cada ativação. Porque ele conta as duas mortes, né? Quatro pretas. Buscar ele e baixar o outro Zubera, eu acho. A gente tem 5 no grave. Eu vou fazer isso aqui primeiro. Quero fazer o Cabalrito e ter a mana suficiente. Já dá pra sacrificar de novo. Tipo, buscar essa ilha eu perco uma mana. Mas eu faço outro Zubera. Vale a pena, vale a pena. Aí eu vou ter. Eu tenho que fazer esse Cabal Ritual. Segurar a prioridade. Sempre segurando com Ctrl. Ei, mana pra caramba a gente tem. Ponto. Dark Ritual. Temos como voltar a fazer Supernatural. Primeiro acho que Undyne. Primeiro voltar os dois e a gente faz com os dois na mesa. Draw primeiro. Quer dizer, andar em primeiro. Caralho, eu vou comprar 1 bilhão de cartas aqui, mano. Como ele tem marcador, fazer com esse aqui. Pera. Ah, eu segurei a prioridade antes. Eu joguei isso aqui como eu tava segurando o Ctrl todo esse tempo. Essa eu. Ai, eu fiz em resposta. Tá bom, não vai fazer diferença. Cara, é forte o jogo isso aqui. Eu fiquei segurando o Ctrl na hora que eu fui fazer. Ah, tá bom. Enfim, era pra ele ter voltado e eu comprado muito mais carta agora. Fundo. Pera, tava.
Mano, a gente tá comprando 1 bilhão cards. Lá vou eu de novo. Tá, eu tenho 15 no deck. Eu acho que eu tenho que fazer só mais uma vez e senão já era, né? Eu vou fazer aqui. Tá. Agora. Quando eu fizer de novo, visto assim, a gente segura prioridade. Eu acho que eu não preciso sacrificar de novo, porque senão eu vou comprar o meu deck inteiro e eu vou morrer. Então eu vou ficar de boa. 15. É, comprei 8. Eu teria morrido se eu fizesse. Então agora a gente vai fazer um Zubera vermelho. Topo. A gente vai fazer o Zubera vermelho e andar em Evil nele. Yasumi's, etc. Eu posso até fazer o do Zubera em resposta a fazer o vermelho só pra dar mais dano se fosse o desespero, tá ligado? Porque. Tipo, deixa as habilidades de comprar carta depois de dar o dano. Que ele vai contar. Pera. Preciso disso. Dano primeiro. Agora sacrifica, vou fazer a zoom. Se bem que eu acho que aqui vai dar 10, hein? Se ele for 9, GG. É. 10 e 10. Tanto faz aqui. Quando a gente manda mensagem. Tá, encontrei ele. Isso. Não. Isso aqui sim. Duris pra tirar o Izumi. E acho que é isso. Talvez isso pro Lamog. Eu não vi o Lamog, mas eu acho que ele usa o Lamog. O que eu vou tirar é. Eu vou tirar o. Shred Memory fica. Um andar em Ivo dá pra sair. Um Viscera C. Shred. É. Foda que Shred resolve. Exume, na real. Tira dois exume contra ele. Pronto. 62, vai. Não sei o que tirar. Aí, alguma pessoa aqui de Rio das Ostras pediu pra te mandar um Jão não tem Delve. Até hoje eu não entendi esse meme, mas. Tá bom, Jão não tem Delve. Não tem. Não sei porquê, mas. Não é uma carta tão cara. Ou é, não sei mais quanto que tá um Delver. Tá, a gente tem o Shred Memory pra buscar o nosso Zubera. Cara, eu vou equipar. Pessoal de Rio das Ostras, me explica por que, que o Geo não tem Delver, eu não entendo esse meme. Mas eu já ouvi bastante pessoal comentando sobre isso. Tá. Essa mão aqui a gente devia ter me ligado. Apesar de que o Shred Memory. Próximo turno eu posso deixar, baixar Pântano e jogar em volta com o Shred Memory Up. Dependendo do que eu comprar. O problema é que o Shred Memory é a única carta que busca as paradas que eu preciso. Eu vou fazer Pétala e Dismal by 4 dele. Se precisar, eu faço o Shred Memory com a Pétala. É, na real não é tão ruim. Daí. Se não acontecer nada, eu posso buscar no próximo turno meu Zuberinha. Talvez o deck dele não é com o Lamog. De repente o meu Snuff Out vai ficar inútil.
Dark Ritual, isso, Zubera, Killing the Week. Eu vou esperar. Eu decidi esperar. Se o deck dele não tá me pressionando ou me matando, meu deck consegue explodir num turno. Não tem counter. Talvez o Pyroblast, se ele pensar em anular o Zubera. Talvez essa seria a única opção. Ok, ele vai fazer os dredges. Deixa o cemitério em evidência. É, isso aqui eu só vou fazer se ele fizer zoom. Eu não vou fazer aleatoriamente. Porque daí ele... Beleza, ele comba depois. Que agora é... Toque meu voo aí, vou fazer land, vai. Eu tô achando que não vai o Lamog mesmo, cara. Tipo, é um reanimator que usa só os... É? Esses bichos aí. Ele vai ser exilado, né? Tipo, eu vou tomar uma paulada, mas... Beleza. Tranquilo. Tomo 8. Não é pouco, pouco, mas... Poderia exilar essas coisas tudo, mas... É, talvez ele não use o Lamog nem o vermelho, o Dragon Breath. Pra justamente não depender, né? Já que esse cara já tem o ímpeto, então ele bota os encantamentos que são um pouco melhor. 8/10. Massa. Ia ser foda se ele desse de algum jeito Ephemerate no último vídeo, né? No último deck. A gente queria dar o Ephemerate nesse bicho, porque daí ele é exilado. Aí a parte de exilar pra sempre acontece depois. Então o exilar pro Ephemerate deixava ele na mesa. Aí ele ficaria na mesa de um jeito bem foda. Tá, a gente tem 14 de vida. Eu acho que eu tô bem de boa ainda. Compramos o Nerf, que é uma carta muito boa. Próximo turno a gente consegue daí fazer o Shred Memory, buscando o nosso Zubera. Fazer Shred Memory buscando o nosso Zubera e passar não ia ser útil. Porque eu poderia tomar o Lamog na cara. Ou alguma coisa que me quase matasse. É, ele tem 13 cartas no deck, não vi nenhum Lamog, então realmente é, o deck dele deve ser baseado só nisso aqui mesmo. Então os Snuff Outs, caso eu perca essa, eu tiro. Ele tem 8 cartas no deck, velho. Só que ele consegue fazer de repente. É, ele tem esse cara aqui também. Que tem o Nerf e quando sai deixa um token 2/2. Uhum. É, mas sem o Lamog isso aqui. Não sei muito se. Porque ele tá com 8 cartas no deck. E eu ainda tenho mais da metade da minha vida. Sei lá, né? Talvez aconteceu alguma coisa no deck dele. De repente ele era pra ele estar fazendo isso todo turno, daí eu já estaria morto. Pode ter acontecido isso. Pode ser. Ok, eu acho que eu vou tentar combar, né? Ele tá com... Ele tem 6 manas, ele pode voltar 2 desse cara. 2 desse aqui, né? Aí eu vou tomar... 10 e todos os encantamentos. Se bem que os encantamentos, né? É legal que ele pode voltar. Capaz de eu... Se eu exilar os 4 bichos que ele reanima, capaz de eu ganhar nisso? Tipo, eu não preciso nem combar, é só eu matar os bichos dele. Será? Tentação de não ganhar e simplesmente não perder. Não perder nesse momento parece mais legal do que ganhar. Eu exilo... Ah, mas ele reanima isso aqui... Tomo... É. Vou tentar fazer o que o deck faz.
Apesar de que seria legal. 1, 2, 3, 4. Ele teria ainda esse cara, né? É só se eu comprasse a Nihil. Se eu comprasse a Nihil, dava. Tá, beleza. Ok, ok. Ou eu podia pegar com o Intruf. Zubera. Zubera. Eu acho que eu não tenho mana suficiente não, galera. Mas se ele reanimar os dois, eu morro. Tá. É, ou era o plano de exilar os quatro, ou era o plano de combar. Outra coisa não tem. Tá, tem que ser isso. Como eu tenho bastante mana, acho que eu vou fazer o Village Rites. Isso aqui ainda só adiciona uma mana preta. Eu vou ficar com 3 manas pretas, é. Compro 5, 4, quer dizer. Comprei uma carta ruim, mas outra carta muito boa. Tá, mana eu já tenho. Uhum. Só gastar tudo aqui. E aí eu compro 1 milhão. Segura as prioridades. Caramba, eu tô com muita carta. Eu não fiz land ainda. Show. Tô aqui. Como diria aquele negócio, não sei se eu estou vivendo ou apenas existindo. Voltar primeiro. Eu poderia dar um snuff out no meu próprio bicho. Só pra comprar mais cartas. Funcionou o meu snuff out meio ruim. Tá, acho que agora se eu fizer coisa pra comprar eu vou morrer. É, tô comprando 7. Tô de boa. Tô de boena. Deixa eu comprar mais duas aqui. Eu acho que agora é só fazer manas infinitas que tá tudo certo. Esse deck aqui é meio chato de jogar contra porque a gente tá fazendo tudo sozinho, né? Vou fazer um pântano. Tem 4 na mão. Tipo, eu tô com um monte de mana. Eu vou dar um Duris aqui só pra ver o que que... Tá, ele não usa exume mesmo. Tipo, Nihil GG, será? Tá, vou baixar essa mulherzinha aqui. Mulherzinha, Zubera. Vermelho. Não, mulher. É que eu olhei isso aqui e... Enfim. Aqui. Sacrifico. Dano depois. Voltar pra mesa primeiro. Esse aqui. Sacrifico. Dano depois. Voltar primeiro. Voltar. Sacrifico. Dano depois. Voltar primeiro. Andar em evil. Sacrifico. Pra dar dano pra caramba. Dano primeiro. Esse aqui é diferente a ordem, mas tem que ficar ligado. Dying. Acho que é isso. Acho que é isso. Quanto de dano? 11 de dano. É. GG agora. Ia dar mais 22 de dano aqui.
E é isso. Que deck. Tipo, esse deck aqui, o grande problema dele talvez seja jogar contra um deck com counter, tá ligado? Principalmente deck de Delver, né? Deck de combo sempre se ferra pra Delver. É o predador natural de qualquer deck combo, né? Delver. Porque ele, enquanto ele impõe muita pressão, ele tem simplesmente um counter spell ou a fadinha pra anular na hora que você for combar. Então, não é um deck dos mais competitivos, mas se o ambiente estiver cheio de mid-ranges e controls, apesar de que a gente enfrentou o B-Control, mas eu joguei errado contra o B-Control, né? E outros combos, né? Na real, se o ambiente estiver cheio de combos, esse deck aqui pode surpreender, né? Tipo, relíquias é um problema, por isso que eu até tava usando isso aqui de vest. Mas, e também não é um deck muito divertido de você jogar contra, né? Eu imagino que o meu oponente deve ter ficado só olhando eu jogando. E isso talvez não é uma parada que eu incentive vocês a jogar. Mas tá aí, é um deck. Que bom que esse deck não é muito forte ou opressor, senão ele teria sérios problemas no formato. Beleza? Mas jogar com ele é divertido. Só que eu tenho um pouco de empatia pelos meus oponentes e eu acho que eles não devem ter se divertido jogando contra isso. Talvez o Jubei, porque o Jubei conseguiu travar bem o nosso combo e conseguiu flicar e jogar enquanto os outros dois não. Beleza? Espero que vocês tenham curtido esse gameplay. Se vocês gostaram, por favor, deixe seu like aí no vídeo, que ajuda demais na divulgação. Também dê uma olhada aí na Farol Shop, a loja que tem apoiado aí o canal Gumanubi, já faz uma grande cara. Dá uma olhadinha se você quiser montar este deck, né? No link aí na descrição para vocês comprarem as cartinhas no físico e também ajudar aí o canal de uma maneira bem da hora, beleza? Espero mesmo que vocês tenham curtido. Com certeza eu não joguei o melhor possível desse deck. Esse deck aqui, se eu tivesse, sei lá... Tudo bem que eu joguei algumas poucas vezes, mas o cara que pegar esse deck aqui e tiver maestria com ele, eu acho que ele consegue ir bem nas ligas do Magic Online, porque é um deck que, primeiramente, é um deck rápido, consegue combar rápido se você vier com uma mão ok, né? E também ele pega muito surpresa. Então, às vezes, o cara às vezes não espera. Claro que o side da Relíquia é bem forte contra esse deck, mas de repente, se você melhorar o side, tem algumas cartas que lidam com a Relíquia, né? Ou um sideboard com coisas, sabe? Tipo, aquele combo de cemitério no main deck e no side um outro deck aleatório, sei lá, um reanimate. Ah, se bem que reanimate usa cemitério, mas sei lá, vocês entenderam. Bota, sei lá, no side 4 Delver, o deck vira tipo outro deck. Bota 4 fada, 4 ninja, 4 Delver, sei lá. Né? Daí o cara vem com um monte de Relíquia, negócio de cemitério, daí tu pega de surpresa mais ainda. Sei lá. Então esse deck aí, espero que vocês tenham curtido. Vou ficando por aqui, galera. Um grande abraço e falou!